O meu nome é X da Questão, sou da Cerebro Records. Pá, dizer que o Malafoque é um gajo que eu conheço há já alguns anos. Já estivemos juntos no Comendo 2000, né? Pá, na altura até o Brad era mais atleta do que artista. E agora está aí a fazer rap, trabalho humilde, trabalho de suor, a palavra acima de tudo. Nota-se o esforço que o mano tem de transmitir as ideias dele em português. Nota-se o esforço que o mano tem de estar sempre a passar o trabalho para as pessoas que gostam do trabalho dele. Nota-se o esforço do pessoal da X10 em estar a apoiar, independentemente de agora estar a trabalhar para outra produtora, para outra label, para outra equipe. Mas é isso, esse é o rap, é manter-se em movimento, é continuar a trabalhar, é transmitir a palavra, o sofrimento para pessoas. Motherfucker, Ferro Squad, TS agora, shall I read? That's bem, TS, Ferro Records, estamos juntos, até essa cena dar morte para todos nós.